quando você começa quando chove. Ai, tudo de boa. Agora eu vou pra minha casa. Já foi muito tempo. Agora eu preciso ir pra minha casa. Lá, você vai. Meu Deus, tá chovendo. Cadê meu filho, hein? Cadê? Socorro, me ajuda. Socorro, ajuda. Socorro, me ajuda. Que é isso? O menino tá voando.